malta, bem-vindos a mais um Psycho-Coraline TV, o meu nome é Hugo Marques e hoje, graças a vocês, que são os queridos, que me tratam super bem, eu fiz um pedido na internet, na minha página de Facebook, e disse, malta, eu queria muito usar um RX-7, quem é que tiverem? E a malta disse, sim, presente, aqui está, podes ensaiar. Então temos um RX-7 importado dos Estados Unidos, por isso é que tem umas matrículas estranhas assim, coisa. Mas temos... Opa, temos aqui um Rotary! Temos um Rotary! E temos um tração traseira. Malta, estou muito contente de conhecer o meu ídolo. Porque vocês todos sabem que eu sou um gajo tipo Mazda, ou é Mazda, tudo, muitas coisas Mazda, e pá, nunca tinha tido o privilégio de conduzir um RX-7, já tinha andado de RX-8. Estão a ver mais ou menos para onde é que isto vai, né? Pronto. Eu nunca vi carro tão alegre para andar a fazer manobras de estacionamento, porque temos, pá, temos aqui um chassi brilhante, brilhante. Pá, eu vou-vos contar um bocadinho da história, também para não vos estar a aborrecer, porque eu quero é andar aqui um bocadinho com o carro é fantástico. O RX-7 Rotary Experimental, portanto, eram os RX, que vinham já de muitas séries. Dentro dos RX-7, eles começaram nos FBs, não sei porque é que não começaram nos FAs, mas eram os FBs, depois eram os FCs, e estes são os FDs, foi os últimos que fizeram. Isto depois também várias séries, até uns Type S, Spirits e não sei o quê, e tanto as potências variavam um bocadinho entre os 240 e os 280 cavalos. Estes 280 cavalos, que era o máximo que estes carros produziam, devia-se também um bocado ao facto de, no Japão, os carros, nesta altura, os supercarros, estarem todos castrados a 280 cavalos de potência, por isso é que temos muitos Evos e Subarus e essas coisas todas com 280 cavalos. O que é que isso faz? Faz com que depois a malta tenha que puxar um bocadinho pela engenharia e fazer carros que sejam levezinhos e que tenham um bom handling, né? Já que não se podem fiar na potência para ter um grande carro desportivo e competir com os alemães da altura, os Porsche, não sei o quê. Pá, isto era carro para competir com o segmento Porsche. Portanto, por isso é que nunca venderam, né? Eu acho que venderam dois destes em Portugal, mesmo vendidos mesmo pela Mazda e não sei o quê. Isto é um carro que era muito caro na altura, era muito caro. Tinha muitas emissões, isto hoje em dia é um problema ter um carro deste, porque não são amigos, nem um bocadinho amigos do ambiente. E portanto, depois isso torna-os caríssimos e, bem, e não dá para andar com um carro destes. Pronto, vão ver mais ou menos o vândalo que isto é, né? Pronto, este carro é um bocadinho... Também estou na margem sul, não é? Que se promove muito esse vandalismo, porque este alcatrão... Isto se chama alcatrão, chama-se cimento com manteiga. É o termo técnico que eles têm para este alcatrão, é mesmo um alcatrão que eles pedem especificamente com essa designação, que é para não haver dúvidas. Portanto, isto à chuva, vocês estão mais ou menos a ver... Por isso é que depois há muitos acidentes, né? Desculpem a gargalhada, eu estou a tentar ser factual hoje, ok? Portanto, Rotary, para quem não conhece, Rotary é um motor rotativo, em vez de ter pistões e bielas e coisas, são triângulos assim arredondados que depois rodam dentro de um rotor, de cerca de 650 cm³ cada rotor, e este carro em particular tem dois rotores e tem também dois turbos. Tem um turbo para as pequeninas, assim. Pronto. Tem, desculpem, eu variavelmente vou-me javardar aqui um bocadinho durante este vídeo, mas estou-me a controlar imenso mal, vocês não têm ideia do esforço que eu estou a fazer. Pronto, calma, RX-7, desfrutar. Pronto, temos uma caixa de 5, temos dois turbos, um turbo pequenino para as baixas, um turbo mais encorpado para as altas. Isto faz com que, apesar deste carro não ser tão rotativo como o RX-8, que passa das 9.000 rotações, este corta para aí às 7 e tals, porque como é turbo e precisa de menos. E portanto, temos baixas e depois temos altas, que é engraçado. Portanto, dá-lhe aqui depois uma usabilidade com o RX-8 só a partir das 7.000 que temos motor. Acho que temos um
carro leve com 1250 kg, quase 1300 mais ou menos, que é um must, né? Porque o que a gente quer para nos divertirmos é um carro levezinho. É um carro mega pequeno, é um carro que... Pá, vocês estão a ver mais ou menos aquilo que eu cabo aqui dentro. Portanto, temos este tablier todo virado aqui para o condutor, que é engraçado. O volante não tem qualquer tipo de ajuste, vai aqui fixo. Portanto, tem uma posição de condução um bocadinho estranha. Pronto, não é a posição melhor do mundo. Depois aqui, mesmo a linha aqui de cima do teto também é muito baixinha. Requer aqui alguma habituação. Porque aqui atrás, sendo um dois lugares, temos uma coisa ridícula que são duas prateleirazinhas para guardar coisas. Lugares de trás não há. Agora, os bancos são belíssimos, vou aqui mesmo também ser... Esta caixa é tão Mazda, é tão boa, pá! Eu adoro esta caixa, faz lembrar o meu carro. Aliás, tudo o que seja estes Mazdas desta altura desportivos, vê-se aqui que há muita ADN de MX-5s. Tal como o MX-5, tem uma coisa que eu adoro, que é, clicando aqui, faróis que sobem. Opa, este carro com faróis que sobem, é tão bom, porque o capô desaparece logo por aqui abaixo, não temos muito capô. Mas depois com estes faróizinhos altos, e depois ganham outra graça. Eu vou puxar aqui um bocadinho só para vocês verem o que é este ainda andar, está bem? Estão preparados? 1, 2, 3, vai! Pronto, já vou 80 milhas por hora. Não sei. Não sei quanto é que está a milha. Não faço ideia. Este carro, além aqui da estupidez, que é conduzi-lo na margem sul, tem uns sapatinhos 225 em jante 16. Tão bom, pá! É tão equilibrado, como temos um motor tão recuado, tão no meio do carro, isto quase que é um motor central, porque está atrás da suspensão dianteira. Isto faz com que este carro tenha um balanço, pá, perfeito, perfeito. Eu conduzo com as pontinhas dos dedos. Não há muitos carros que conduzam assim tão bem. Uma pessoa entra e, passado 5 minutos, está a dominar aqui tudo. E é, de facto, isto que acontece aqui. Este carro, que a potência tem, com o peso que tem, o 0 a 100, 5.3 segundos. Só para vocês terem ideia. Velocidade máxima, 250 km por hora. Malta, bem-vindos ao Mazda RX-7! Fala da fiabilidade da Mazda, dos motores Wankel, por acaso pode ser um problema, porque depois os topos dos triângulos podem se gastar, tem uns selzinhos, começam a passar óleo e gasolina, as queimas começam a ficar complicado, o carro já não pega bem de manhã, por lá tem um relante instável, mas estes carros bem mantidos e com uma manutenção cuidada e preventiva, é um carro que, pá, dá para sobreviver perfeitamente, desculpem. Pois, é mega silencioso. Olha para isto, eu vou a 100 km por hora. O que é que vocês ouvem? Um bocadinho de vento. Pá, o carro tem umas linhas lindíssimas, lindíssimas. Esse carro, só parado na rua, uma pessoa olhar para ele, já é brutal. Brutal. Uma pessoa senta-se, tem umas linhas mega harmoniosas. Falta, neste caso aqui atrás, um spoiler traseiro que compõe aqui um bocadinho o ramalhete, é verdade. Eu gostava de que este carro tivesse aqui um spoilerzinho traseiro. Este não tem, acho que se calhar por ser a versão americana, não sei, ou uma das versões americanas, pá, não sei porque é que este não tem, mas acho que ficava lindíssimo. Mas pronto, o que este tem é um sistema Bose brutal, brutal. Tem um sistema na mala, primeiro sai ali atrás, naqueles topozinhos ali daquelas colunas, e depois tem uma série de caixas, que eles chamam um nome esquisito, Box Venturis, coisas não sei o quê, que deve ser para dar um som brutal. E um carro desta idade, também era caro como tudo este carro, tem aqui um sistema Bose ali com um sistema complexo muito grande de canalizar o áudio, as waveforms, não sei o quê. Pá, brutal, meu, brutal. O motor é mega suave, é um motor que faz a transição dos dois turbos ali mais ou menos às 4.000, 4.500, onde entre as 4.000 e 4.500 temos os dois turbos a trabalhar em sintonia e depois passa para o grande. Pá, e disseram-me que o carro era um bocadinho manhoso de se conduzir. É bruto, mas ao mesmo tempo, se uma pessoa já estiver a contar com isso, acaba por ser dócil. E isso é engraçado, é isso é engraçado.
Portanto, olha, malta, muito obrigado por terem sido tão generosos, em especial ao José, que foi um querido e arranjou-me um RX8, para dar, um RX7, neste caso, para dar uma volta, eu estou um bocado desconcentrado. Um grande obrigado a todos vós, obrigado aqui à série dos clássicos e só vos posso continuar a dizer que quem tiver máquinas giríssimas como esta para trazer para o ensaio, agradeço milhões. Está bem, malta? Agora, vou-me despedir aqui com uma segunda do RX7 FD, lindo de morrer. Primeiro, vou fazer só aqui esta e depois vou fazer aqui esta. Até para a semana. Tchauzão.